volta ao segundo bloco do Antenados na Geral. Estamos falando um pouco do papel da mulher na sociedade e agora na Bíblia. E, claro, vamos abordar bastante sobre os papéis e as posições que as mulheres têm a caçador hoje, principalmente dentro das instituições religiosas. Você acha que a cultura bíblica cristã, ela é um pouco de ofuscar as mulheres? Claro que naquele tempo essa era um pouco da cultura, mas isso através do texto bíblico se institucionalizou nas nossas religiões ou nas nossas instituições religiosas hoje? A mulher ainda ela é vista como, não inferior, mas um pouco tolhida, não por questões sociais, porque hoje a gente vê mulher, não tem tanta diferenciação, mas quando a gente vai para a igreja ainda existe isso por causa da cultura bíblica? A Bíblia nasce dentro de uma sociedade patriarcal, né? Sem dúvida, a gente está falando de uma literatura com 35 séculos de história, quase. Isso faz com que a gente tenha que voltar lá num período muito patriarcal, mas uma sociedade que está em modificação. Quando a gente fala, por exemplo, de judaísmo para hebraísmo, existe uma ponte gigantesca de tempo. Então, nesse processo, você vê que a sociedade está em mudanças e a Bíblia, ou as literaturas, ou as instruções religiosas vão se modificando de acordo com as circunstâncias que a sociedade pede. Perceba, por exemplo, o caso do direito da herança. Era só para os filhos. Aí tem um homem na Torá, né, Zelofenat, que ele não tem filhos, só filhas. E o que acontece é que ele morre e agora as filhas pedem uma reivindicação. A lei de Moisés sofre uma alteração mediante uma necessidade social. Aí quando a gente joga lá para o Novo Testamento, você vê um discurso de Pedro falando que nós somos nação sacerdotal. Você vê o discurso de Paulo dizendo que não há mais homem nem mulher, nem escravo nem livre. Isso começa a fazer com que a sociedade reavalie a sua postura. Nitidamente, a figura do pastor, ela é masculina. Estou falando de Bíblia. O perfil é masculino. O sacerdócio era masculino. O que acontece hoje é o que, por exemplo, a minha professora de missões, né, Lucy Gonçalves Guimarães, tanto tempo atrás ela já me instruía, ela dizendo que 38 anos, quase 40 anos de campo missionário, ela implantava a igreja, né, ia lá, suava a camisa, fazia o trabalho, discipulava. Na hora de celebrar a ceia e na hora de fazer o batismo, tem que trazer um pastor de fora para ir lá no campo fazer aquilo que a mulher não pode. Né? Como se o papel de um pastor fosse batizar. Não que ela não saberia, mas aí, é que ela não poderia, porque saber ela já tinha mostrado. Que sim, com certeza. Ela era a pastora. Era. O papel do pastor de apacentamento não se resume a ceia e batismo. Pelo contrário, isso é o menor das importâncias ou dos significados. E aí, o que acontece é que eles começaram a reavaliar isso. A Convenção Batista, né, consentiu, né, em desagrado a alguns, em agrado a outros, né, e outras, mas, e desagrado a outras, como a senhora colocou, muito, muito bem perceptivo, mas o que acontece é que a sociedade, ela tem que se adaptar às mudanças. É traumático para a sociedade qualquer modificação. Perfeito. Inclusive olhar no púlpito uma mulher ensinando. Se fosse uma educadora religiosa, tudo bem, mas agora ela é pastora. Essa leitura estigmatizada que foi colocada na mulher, né, ela é um resultado de uma cultura patriarcal que hoje sofre modificações. O que a sociedade precisa é aprender a se adaptar. E não é só nesse quesito. A tecnologia exigiu a adaptação das nossas relações. Nós encontramos, por exemplo, hoje a questão de gênero. Nós estávamos discutindo ontem o quê? Né? Gênero. A discussão sobre como é que eu defino gênero na escola. Então, toda modificação requer adaptação. E eu acredito que a igreja precisa parar para pensar nisso e entender a relação que vai ter com a mulher. Porque quando fala de gênero, o que se define papel de mulher? O que se define papel de homem? Às vezes fica no campo do subjetivo, não é? Isso é papel da mulher, isso é papel do homem. Como assim? Alguns vão dizer que é a pia. Né? Exatamente, né? Mas só que dentro dessa realidade, André, uma coisa que eu queria colocar era gerar filho, cuidar da casa, não é? E dentro da história que você trouxe, né, dessa cultura patriarcal, interessante
que na época do nômade, quem é que arrumava, quem é que levantava as tendas, quem é que estruturava, vamos supor, a casa, enquanto os homens ficavam sentando, batendo papo, até a hora de chegar o momento da caçada e voltar. Então, veja que a mulher, ela sempre trabalhou. A mulher, no passado de todos esses séculos e tempos, nós vemos a mulher foi inspiração para tantos pintores, para tantas composições, e a mulher foi um presente que Deus deu ao homem. Eva foi um presente que Deus deu a Adão, com uma finalidade. Ele colocou para que ela seja ajudadora, mas o quê? Porque Deus deu alguma ordem, olha, vocês vão trabalhar, vão governar, mas não disse, ó, exime só Eva aqui, não, ó. Eva só vai gerar. Então, ela também tinha um papel. Só que, pastor, eu vejo que toda transformação, ela gera dor. Ela dói, mudança incomoda, dói. Então, nós não estamos preparados para sofrer, para passarmos por algumas dores. Então, é melhor deixar as coisas como estão, mesmo que a gente veja que não tem como deter, mas não vamos fazer força para que isso aconteça de imediato, que mude, porque isso vai gerar dor. Há pouco tempo, nós vimos aí um programa aí passando sobre as mulheres no mercado de trabalho, ocupando as mesmas funções, fazendo as mesmas coisas e com um salário muito abaixo. Menor. Então, olha só, o homem concorda, vamos dizer assim, a sociedade em si concorda, que a mulher, ela pode estar aqui, ó, como você, um apresentador, a mulher é um apresentador. A minha mulher apresenta, ela é muito melhor do que eu. Olha aí, André. A mulher muito hoje mais bonita, eloquente. A mulher hoje pilota um avião, mas uma Fórmula 1, ela vai para o ringue. Então, por que ela tem que ganhar menos? Mas dentro por que ela tem que estar no nível de inferioridade? Não é? Mas dentro dessa colocação que a pastora está dizendo aí, até achei bastante feliz a colocação do pastor, mas uma coisa me chamou a atenção no início, quando a pastora citou sobre a capacidade da mulher. Eu creio que aqui ninguém está colocando em jogo a capacidade que a mulher tem de fazer várias coisas ao mesmo tempo. Eu creio piamente que ela tem uma capacidade exímia. Só que dentro dessa realidade aí, foi dito o ato da fragilidade dela, né? Você até citou no início sobre a fragilidade dela. E eu fico com a fragilidade dela. Em que sentido? Mas a mulher não é tão frágil assim. A Bíblia diz assim, olha. E tendo consideração para com a vossa mulher como parte mais frágil, tratai-a com dignidade, porque sois juntamente herdeiros da mesma graça de vida, para que não se interrompam as vossas orações. Em que sentido que eu fico com a parte frágil dela? Porque senão eu me igualo ao homem em todos os aspectos. E Deus não me colocou como mulher para eu me igualar ao homem em todos os aspectos. Eu tenho que saber que essa parte de dignidade que Deus quer que o homem preste a ela seja real no dia a dia. Porque senão eu começo a bater de frente com o homem. Senão eu começo a quebrar princípios com o homem. Porque ela tem uma capacidade plural, isso é real. Ela tem uma capacidade plural em todos os aspectos. Mas eu tenho que saber que Deus me fez feminina. E esse lado mais frágil, meu, eu quero sempre que o meu marido, entendeu? Observe isso com dignidade, com essa consideração que a Bíblia diz aqui, ó, e tendo consideração com a vossa mulher como parte mais frágil. Aqui não está em jogo o ato dessa pluralidade fenomenal que ela tem, de liderar aqui, de fazer isso, de ser dona de casa, de ser esposa, de liderar. Não está. Mas nós temos que entender que esse lado mais frágil dela, o homem tem que observar não, com concordo, essa indignação. Mas sabe de uma coisa, pastor Rosângela, que eu percebo nas relações, e eu tive uma conversa que isso me veio mesmo, eu acho que vocês vão concordar com o que eu vou falar. Muito do que a gente tem hoje como competição entre homem e mulher, que às vezes até é buscado pela mulher na questão da igualdade, feminino, a gente tem que disputar mesmo, iguais e tudo, é algo que, conforme nós falamos aqui, tudo é aprendido. Eu acho que é aprendido isso pela nossa cultura dentro da casa. Deixa eu dar um exemplo disso. Por que o homem hoje é o cabeça da casa? Não vou botar a Bíblia em voga, que a gente ainda tem um olhar bíblico para isso. É o quê? Porque ele sustenta e paga a casa. Não era assim antigamente? Quem é que manda aqui sou eu, porque eu que sustento, eu que boto comida aqui. Então a mulher, ela cresce num lar e numa mentalidade que manda quem paga. Aí o dia que ela começa a receber mais do que o cara,
que ela vai fazer? Ah, então agora eu que vou mandar. Por quê? Porque tu que me ensinou assim. Eu fui ensinada assim, a minha mãe era assim com o meu pai. Não é mais ou menos isso? Você por isso que a gente cria. Eu acho que a disputa não é necessariamente de como a gente enxerga a mulher ser frágil ou não. É do que é aprendido nas relações. Se é que, do quem que é manda, quem paga, o dia que a mulher ganhar mais, isso acontece muito. Eu conheço famílias que tiveram muitos problemas, e eu até aconselhei alguns, porque a mulher começou a ganhar 3-4 vezes mais do que o homem. E eles entraram numa crise de identidade, de, calma aí, quem é quem aqui? Embora o cara ganhasse muito bem, eram pessoas muito prósperas. E já vi situações do homem não ganhar nada, de ser dono de casa, a mulher ganha tudo, ela que provia tudo, mas ele que era o dono de casa. Mas vou falar pra você. Tinha aquele lance de, ó, se tu precisar parar agora e eu trabalhar e vender balinha na rua, eu vou e vendo. Sabe aquela situação do homem, se precisar de mim pra isso, eu farei isso. E eles não tinham um problema com essa identidade. Então, eu entendo que é muito aprendiz. Vocês não concordam comigo? É um pouco aprendiz. É o que nós passamos para a mulher. Eu trabalhava como chefe da MBR, Minerações Brasileiras Reunidas. Minha mãe era chefe da cozinha da MBR. E meu pai estava abaixo dela. Perfeito. Dentro de casa, começou a ter transtornos em relação a isso. Quase teve um divórcio. Só que teve um porém. Minha mãe foi muito sábia. Minha mãe, ela não era evangélica ainda, tá? Ela teve que se colocar numa posição dentro de casa, saber que ele era o cabeça do lar, de forma que ela não tirasse a honra dele. E isso ocorreu de uma forma muito sábia. Ela continuou sendo chefe dele na empresa, entendeu? Morreu sendo chefe dele na empresa, que meu pai partiu tem 3 anos, e eles não se separaram. Perfeito. Então, tudo vale também da sabedoria da mulher, não, que Deus expressa é capítulo que eu 14. Mas muito você do nota que, a gente... que existe uma rotulação de um padrão para a mulher que alcançou o seu espaço. Porque, às vezes, nós conhecemos mulheres que o sonho delas é ser mãe, ser esposa e dona de casa. É o projeto de vida dela. E eu preciso respeitar uma mulher que pensa assim. Ela é feliz dessa maneira. Eu tenho uma aluna no seminário que falou, pastor, o meu sonho é ser isso. Por mais que eu esteja aqui no seminário, a minha igreja me impõe, me exige estar aqui, mas o que eu gosto de fazer é dentro da minha casa. Algumas mulheres que se posicionam nessa condição podem olhar para ela como uma pessoa retrógrada, limitada. Isso não é real. Isso não é real. A gente tem que entender o que é que faz feliz o indivíduo. Isso. Bota um pouquinho a questão macho e fêmea, homem e mulher, gênero de lado, e a gente começa a olhar o que é que realiza a pessoa. E que ela execute pastor, bem esse ministério, agora, porque é um ministério, só, né? Aí você está falando de um detalhe de escolha. Já não está falando mais da mulher em evidência. Porque a mulher pode estar em evidência dentro do seu lar, ela pode estar em evidência no mercado de trabalho, isso é indiferente. Agora, com relação a voltar ao sexo frágil, eu não penso dessa forma, o próprio pastor trouxe muito bem aí colocado que a sociedade bíblica, toda a cultura bíblica, ela é patriarcal, ela é machista. E então, toda a linguagem vai mostrar a mulher nesse sentido. Agora, a mulher, ela não é frágil, a mulher é uma mulher forte. Por isso que eu digo que toda essa construção hoje de ter um olhar para a mulher nesse sentido, não fazer da mulher igual ao homem, não. Para isso, a constituição da mulher é uma, do homem é outro. Mas a mulher foi capacitada para desenvolver, porque Deus deu inteligência, Deus deu sabedoria e capacitação ao homem, ao ser humano, para poder crescer, para poder governar. Então, a mulher pode também, ela pode crescer e governar dentro do seu lar como uma boa mãe, como uma boa esposa, como uma boa companheira, como boa filha, como boa diretora, como boa professora, não importa. Ela tem o seu potencial. Só que o grande problema é que nós ainda, volto a dizer, nós não fomos trabalhados ainda. E você vê, nós estamos hoje vivendo este século, ainda estamos vivendo esse debate. A não aceitação da mulher na sua totalidade. Porque entra com a visão que a mulher está competindo com o homem. Não, a mulher nunca poderá competir, porque ela sai da visão bíblica. Se entrar no espírito da competição, não está dentro da visão bíblica. Mas se nós olharmos e entendemos que a mulher está
desfrutando e descobrindo aquilo que ela recebeu de Deus e está frutificando, nossa, será uma bênção para todos, tanto homem quanto mulher. Deixa para rápido break, daqui a pouco a gente volta. Eu vou querer abordar um pouco, e eu acho que a gente vive esse processo, por isso há o debate. Eu quero abordar um pouco sobre essa inserção da mulher no ministério pastoral, que eu acho que é inevitável, é irreversível, porém, às vezes, quando o processo às vezes é muito acelerado ou é feito de maneira errada, ele queima as mulheres nesse sentido, né? E eu vejo que existem coisas devagar, certo, mas eu já vi alguns processos um pouco também apressados e feitos de qualquer maneira, que eu achei que não foi bom para a imagem feminina naquele contexto, naquele tempo. Vamos um rápido break para a gente falar um pouco. O que, que você acha? Mulher no ministério, é questão de tempo, tem que ser devagar. Ô André, já estão preparadas? Tira o homem e coloca a mulher, que é muito melhor. Vamos um rápido break, não sai daí. Antenados, volta já já.